Você sabia que eu lancei um mangá? Na realidade, se for parar pra pensar, eu lancei dois. Quer dar uma olhada em como é que tá? Bom, é tudo de graça e tá lá disponível na Webtoon, beleza? Desce aí na descrição e dá uma olhada. Valeu, é nóis! Lembrando vocês, antes de começar o vídeo aqui, gente, bom, essa teoria aqui é uma teoria avulsa da segunda temporada de Não Me Abrace, Estou Assustado. Então, se você ainda não assistiu a segunda temporada, semana passada eu postei um vídeo chamado de A Teoria Suprema de Don't Hug Me, I'm Scared 2. E esse vídeo teve um resumo de todos os episódios, eu explico toda a história da série, então, se você quiser dar uma olhada no resumo, tá tudo aí na descrição, ok? Assiste esse vídeo antes de assistir esse aqui, porque eu não vou ficar me repetindo em vários e vários vídeos. Hoje, a gente vai começar uma maratona bem pequenininha de vídeos e teorias minhas a respeito da segunda temporada de Don't Hug Me, I'm Scared. Então, vamos nessa. Oi, eu sou o Link, e eu tenho um canal de teorias, e hoje é dia de falar, como vocês podem ver no título, Don't Hug Me, I'm Scared é um loop. A teoria. E, bom, acho que o título já se pré-explica, não é mesmo? Quem já assistiu a série já deve ter um pouco de contexto do que eu vou falar hoje, mas, bom, senta aí e vem comigo. Até o momento atual, Não Me Abrace, Estou Assustado, teve 12 episódios no total, 6 na primeira temporada e 6 nessa segunda temporada, e eu tenho certeza absoluta que uma coisa que todas as pessoas já perceberam nessa série é a falta de consistência dela em relação à linha temporal coesa, não é mesmo? Na primeira temporada, existiam diversas teorias a respeito de linha temporal errada ou coisa do tipo, principalmente até, né, porque a série inteira se passava no dia 19 de junho, e os criadores da série faziam questão de estampar na cara de todo mundo que assistia que todos os episódios se passavam no mesmo dia. Fora, é claro, que a segunda temporada inteira se passa no dia 20 de junho, como se, depois de toda uma temporada em um dia só do ano, a segunda temporada fosse meio que uma ideia semelhante àquilo. Como se os personagens não tivessem se libertado do looping no final da primeira temporada, como se basicamente eles ainda estivessem presos em algum tipo de corrente do destino, sei lá. O que nós sabemos dentro da série mesmo a respeito desse suposto looping em si, que a gente pode usar pra poder tentar confirmar a ideia de que tem algum looping temporal acontecendo? A gente vê as mesmas coisas se repetindo várias e várias vezes? Bom, necessariamente não. O que a gente consegue ver de fato em relação a erro de cronologia na série é em relação aos nossos personagens. O cara vermelho, o cara amarelo e o pato. Na série inteira, nós temos dezenas e dezenas de momentos onde os nossos personagens em si, eles parecem não se lembrar muito bem de algumas coisas que aconteceram, tipo, no episódio passado. Até então, tudo bem, a gente poderia pensar que talvez os episódios não estejam colocados de forma cronológica, mas isso é literalmente colocado de propósito, de forma muito esquisita. Vou dar alguns exemplos pra vocês da segunda temporada. O quinto episódio da segunda temporada, o episódio do transporte, por exemplo, onde nossos personagens, eles fogem, e eles descobrem uma informação extremamente importante, basicamente. Eles passam horas tentando fugir de carro da casa deles, e eles descobrem que eles não têm vizinhos, eles descobrem que o mundo deles parece meio falso, digamos assim, e depois que eles conseguem fugir o suficiente, acontece o seguinte: eles encontram um mundo todo destruído, todo destroçado e estranho, e acabam sendo levados à força de volta pra casa. Em nenhum dos outros episódios da série, inclusive no próximo que se passa depois disso, né, o episódio 6, eles nem ao menos chegam a citar isso, que parecia que era uma informação importante, não é mesmo? Eles literalmente fugiram de casa e de algum jeito acordaram de volta em casa, com a própria narradora dizendo que não importa o quão longe eles fossem, toda a jornada sempre termina em casa. É extremamente esquisito que eles não se lembrem disso. Em outros episódios isso volta a se repetir. No quarto episódio da série, por exemplo, temos a aparição do computador. O que é legal, porque ele em si é um personagem que já apareceu na primeira temporada da série. O computador aparece no episódio 4 da primeira temporada e no episódio 4 da segunda temporada. Mas em ambos os momentos, eles parecem agir como se fosse tipo a primeira vez que eles veem o computador. Na segunda temporada em específico, o que acontece é muito estranho, porque, bom, eles vão usar o computador pra mexer na internet. A pessoa que tá mais animada pra mexer no computador é o cara vermelho. Mas se a gente voltar na primeira temporada, o cara vermelho literalmente morre por causa do computador. Ele parecia estar odiando o computador em todo o episódio da primeira temporada, mas aqui na segunda parece que sem ressentimentos. Eles se perdoaram e seguiram em frente. Ou, é claro, a gente pode pensar no óbvio. O cara vermelho não lembra do que aconteceu. Uma última referência que eu acho que é a mais importante que eu posso citar aqui é o episódio 6, Eletricidade, onde a gente literalmente tem essa cena aqui, onde tem um apagão na casa dos personagens e um monte dos professores e dos personagens da primeira temporada aparecem, e eles tentam nos destacar isso.
No, that's... Wait, do we know him? Do we? Tipo, isso deixa muito óbvio que eles querem jogar na nossa cara que o pato e o cara vermelho olham pros personagens que já apareceram e não se lembram de quem são eles. E caso você também não se lembre de quem são eles, inclusive, vamos dar uma rebobinada, né? Eu tô falando bastante dos episódios da segunda temporada da série, mas eu vou voltar um pouquinho pra poder explicar um pouco mais sobre como eu acho que esse looping funciona na primeira temporada. Na verdade, eu vou deixar um amigo meu explicar como é que funciona esse looping. O Ryan Red vai explicar pra vocês. Oi, eu sou o Ryan Red e esse aqui eu tô no canal do Link agora pra gente dar uma conversadinha sobre Don't Hug Me, I'm Scared, porque tem muita coisa pra falar sobre esse looping temporal. É o seguinte, na primeira temporada da série, ela sempre brincou muito com essa ideia de um looping temporal, principalmente se você for parar pra ver por causa das datas da série. Na primeira temporada de Don't Hug Me, uma coisa que era muito importante era a data 19/6. Essa data tava espalhada por todos os episódios em pelo menos algum jornal, algum lugar pregada na parede, ou qualquer lugar que os roteiristas acharam que seria legal em tocar essa data, eles colocavam porque ela é muito importante. Esse dia era relacionado a um dia dos pais do ano de 1900 e alguma coisa, e é uma data relacionada à primeira temporada. No final da primeira temporada, uma coisa estranha que acontece é a quebra finalmente desse looping, onde o cara vermelho literalmente puxa os fios da série e os números da série atualizam finalmente de 19/6 para 20/6. E no final mostra todos os nossos personagens que a gente estava acostumado durante a série inteira completamente mudados de cor, só que na segunda temporada tudo volta ao normal. Muitas pessoas começaram a pensar que por causa disso as duas temporadas da série não estão relacionadas, ou talvez elas até possam ser conectadas, mas existem pontos nas duas que não se conectam e eu concordo. A maioria das coisas que acontecem na primeira temporada não são lembrados pelos personagens em momento nenhum, só que eu acho que isso não tem a ver porque elas não são conectadas, e sim porque nenhum personagem nunca lembra de nada. Sempre o episódio acabava, a memória daquele episódio inteiro ia embora junto com os personagens. A mente deles estão em um looping, eles não. Quer uma prova disso? Episódio 6, segunda temporada. Esse episódio o cara amarelo sobe as escadas da casa deles até chegar no sótão pra poder falar com a Leslie. E um monte de coisa acontece nessa conversa. O que é engraçado aqui é que quando o cara amarelo sobe as escadas, duas vezes ele encontra quadros dele mesmo subindo a própria escada, jogando na nossa cara que ele já passou por ali, ele já teve ali antes, e que algo também deve ter acontecido antes. Diálogos como esse daqui, aqui, você queria isso, não queria? Eu queria? Essa conversa com a Leslie é literalmente a maior prova que a gente tem de que eles vivem um looping mental, e isso é muito bem explorado na segunda temporada, principalmente no último episódio. Quando o cara amarelo chega no sótão, ele conversa com a Leslie já diz de prontidão, você vai me ajudar a resolver as coisas e eu ajudo você. Mas o cara amarelo nem sequer pediu a ajuda dela, quase como se ela já soubesse a pergunta que ele ia fazer, ou o pedido que ele ia fazer. Depois ela entrega o livro e diz, toma aqui, esse é o livro que você queria. E ele nem sequer pediu por um livro, o que só pode significar uma coisa, eles já se encontraram uma ou mais de uma vez ali naquele mesmo lugar, e ele já pegou esse livro mais de uma vez ou acabou perdendo ele, e depois perdeu uma memória junto. Vocês já devem ter notado que nesse ponto, a cada temporada que passa, um dos personagens sempre quebra a série. Nas duas temporadas tiveram personagens que transcenderam, por assim dizer, a série e conseguiram vê-la de uma forma mais aberta. Por exemplo, no quarto episódio da primeira temporada, o cara vermelho consegue quebrar os limites da série e consegue ver os atores fantasiados literalmente controlando os bonecos da série, e então a cabeça dele explode. Na segunda temporada, isso também acontece com um cara amarelo que consegue ver ativamente os caras vestidos de chroma key mexendo nos fantoches e representando os bonecos. Eles conseguem ver os caras que controlam os bichos. Ok, então, eu acho que isso daí foi bastante explicação, então eu deveria resumir o restante das informações que a gente pode destacar aqui, mas se a gente for pensar num resumo muito, muito simples, o cara amarelo, ele parece ter dois status de espírito, né? Ele tem o status de espírito inteligente dele, e ele tem o status de espírito burro. As baterias dele parecem que servem só pra poder deixar ele inteligente, né? Já que ele passa a primeira temporada toda sem as baterias, e mesmo assim ele continua vivo, continua normal, não parece que tem nenhum defeito nele. A questão aqui é que se vocês forem pensar de fato no que aconteceu naquela cena com a Leslie e com o cara amarelo, tudo nos remete à ideia de que o cara amarelo e a Leslie já conversaram outras vezes. E dá até a entender que o cara amarelo pediu pra Leslie pra entregar o livro pra ele, né? Ela literalmente fala, ah, você queria isso daqui, não é? E ele até pergunta, eu queria isso? E pega o livro. Aquele livro deveria ter alguma informação extremamente importante que o cara amarelo com inteligência precisava, o que necessariamente dizendo significa que, bom, o cara amarelo, pelo menos pelo que a gente consegue entender por enquanto, é o único personagem que consegue sair desse looping. Então a resposta pra nossa teoria aqui de hoje, né, Don't Hug Me, I'm Scared é um looping, a resposta ironicamente é não.
Don't Hug Me I'm Scared não tá se passando em um looping temporal, repetindo o mesmo dia várias vezes. Ele tá se passando em um looping mental, onde os nossos personagens em si, eles não conseguem ver o passar dos dias. Eles literalmente não têm memória dos outros dias. Eles dormem todo dia e acordam como se fosse o mesmo dia. Por isso eles não mudam os números no calendário, porque toda vez que eles acordam, eles acham ainda que é dia 20. Eles não sabem que os dias estão se passando, e eles não sabem que eles estão vivendo literalmente com a mente travada, como se todo dia eles não conseguissem acumular informação nova, o que é bizarro, estranho e deve ter uma razão por trás. Bom, eu vou fazer mais e mais teorias de Don't Hug Me I'm Scared 2, porque essa, sinceramente, é uma série que eu gosto bastante, então aguardem, essa semana vai estar cheia de surpresinhas. De qualquer jeito, muito obrigado por ter assistido até aqui o vídeo, e se você gostou, não esqueça de deixar um like aí embaixo, beleza? E comentar o que você achou. Beijo, abraço, valeu, falei, até mais. Fui!